drive you through the night, down the hills. I gotta tell you something you don't want to hear. Usa ele, pô, sai da pista. Usa ele, pô, sai da pista. E aí? Nada, vamos lá, uma... resume em simples palavras o que que foi. É, falta de vontade de voar. Pronto.